Project Scorpio, além de 6 teraflops, o que mais esperar? Fala galera do Geek, eu sou o Gotcalls e você está detonando o Geek, o primeiro maior e melhor canal de tecnologia de todo o YouTube. E agora tem a primeira maior e melhor vinheta de canal de tecnologia de todo o YouTube. Ficou foda essa vinheta, né? Essa ficou foda pra caralho, essa foi a pá, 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 matadora, hein? Você já viu na vinheta, você já viu no thumbnail, você já viu eu falando, você já viu em todo lugar que a gente vai falar hoje de Scorpio. É o primeiro vídeo detonando o Geek de 2017. 2017 é um ano em que Project Scorpio, o novo Xbox, vai rondar aí todos os setores de mídia, grupos, Facebook e uma comunidade em game inteira aí está especulando esse console. Até onde vai a realidade, até onde vai a ficção, você vai ver tudo isso no vídeo, mas antes tem... Vitor José Almeida do vídeo Live PC ou Console. E aí, Gotcose, me manda uma GTX 960, tô na guarda, kkkk. Quem não pede, não ganha. Pode ficar sossegada, eu não vou mandar a GTX 960. Fica aí aguardando, eu tô mandando a 1080. Porra! É. Tá podendo assim? Não, não tô, mas já que é pra ele se iludir, que se iluda alto. É verdade. Tá pedindo 960? Tá pedindo pouca coisa? É, pede coisa toda. Já que a gente é pra gente se iludir e pra mentir pra si mesmo, vou mentir pensando alto. O ponto do vídeo 2017, o ano dos gamers. Rangers, esses livros são muito bons. Eu de novo você pegou o bagulho do Ranger. Eu vou me amostrar com os meus livros. Só tem dois tipos de Ranger, querido. Os Power Rangers e os Texas Rangers. Os Texas Rangers foram criados por Chuck Norris. Todo mundo sabe disso. Esse livro seu aí é ficção de estrelinha. Se fosse pra mim mostrar, eu ia mostrar a minha coleção do Game of Thrones. Que é de coleção, aquele lá. Iago Silva, do vídeo 2017, o ano dos gamers. Vejo toda hora o Gotcosa escutando músicas lá no Spotify. Eita, gosto ruim, hein? Você esperava o quê? Lady Gaga? Beyoncé? Já pensou você? Ah, senhor. Ia ser muito legal você dançando. Ah, senhor. A E3 de 2016, há preciso 6 meses atrás, a Microsoft fez um grande anúncio para o mundo dos consoles, para o mundo gamer em geral. Ela anunciou um console com uma performance de computacional enorme de 6 teraflops e apelidou de Project Scorpio. 6 teraflops é muita potência para um console. Com certeza conseguirá rodar aí jogos em 4K. A especulação é que ele atinge até 60 frames por segundo, só que a realidade talvez não coindiza com essa vontade das pessoas, né? 6 teraflops é uma potência computacional muito boa para um console, para uma experiência de jogo, só que também não deve atingir aí os 60 FPS em 4K. Isso a gente comparando com performance computacional de 6 teraflops em um PC. Mas com certeza você vai ter fluidez garantida de no mínimo 60 frames por segundo em Full HD. 4K 30 FPS também, já que a Microsoft tem prometido e tem oficializado aí, garantido essa informação, né? E baseado também em algumas especulações aí que está saindo no mercado. Atualmente vai estar acontecendo aí do dia 5 ao dia 8, agora em janeiro, né? A CES 2017. É uma feira de tecnologia para produtos voltados aos consumidores. Lá aparece TV, telefone, aparece aparelhos de som, videogames. Não, não aparece videogame. Não, não aparece, né? Não aparece. Eu tentei falar, tentei me encaixar, mas não aparece, né? Pois é. Não, quase. Mas se não aparece videogame, você tá falando o que tem a ver essa porra com o assunto do vídeo? Tem a ver que fabricantes de GPU, como Nvidia e AMD, estavam presentes aí para lançar suas novas linhas, seus produtos de mercado. A AMD, em seu stand, as novidades foram a sua nova linha de chips, os famosos Zen, né? Processadores que estão sendo esperados aí no mercado faz um tempinho também. E uma coisa se especulou, e a galera vai agora tirar umas fotos para especular, você tá vendo a foto aqui do lado, que bem no stand da AMD tem uma imagenzinha do Scorpio. Todo mundo sabe que os atuais consoles, incluindo o PlayStation 4, trabalham com processador e GPU da AMD. O que a foto aqui subentende é que esses processadores poderiam estar no Project Scorpio, embutidos numa APU. É um processador com uma GPU. E essa GPU poderia ser a nova tecnologia arquitetura da AMD Vega, né? Uma arquitetura que provê melhor gerenciamento
gerenciamento de memória, o que aumenta a performance, e aumentando performance atinge maiores resoluções. E falando de CIS 2017, outra tecnologia que foi anunciada, lançada e já causou murmurinho, é o HDMI 2.1, que foi lançado. HDMI 2.1, ele atinge maiores performances de transferência de dados de conteúdo, ou seja, ele conseguiria atingir aí, ultrapassar a barreira de 60 fps no 4K, né? E ele conseguiria atingir aí resoluções de até 10K. Nesse momento surgiu um murmurinho que o Scorpio poderia incluir esse HDMI. Até agora não tem nenhum link oficial da Microsoft anunciando que o Scorpio poderia vir com esse HDMI 2.1, e se viesse, claramente, nitidamente, jamais alcançaria 10K, tá? Só pra informar que esquece isso. Você vai colocar em tudo quanto é lugar, né? Suporte a 10K no Scorpio, esquece. Não pira, né? Não fode. São 6 teraflops, não é? Tipo o Senhor dos Anéis. Negócio. Um ponto relevante é que o HDMI 2.1 sendo anunciado na CIS, estando no Scorpio ou não, é a garantia definitiva que 4K veio para substituir Full HD e já está sendo amplificada a tecnologia. Isso é muito bom, isso é muito legal. Falando em 4K, ele é um console que vai ampliar a era 4K, com certeza vai trazer inúmeras possibilidades aí e vai oficializar de vez essa tecnologia. Quanto ao design, tamanho, proporção ou até mesmo uma fotinha assim de cantinho desse aparelho, infelizmente ainda não existe nada no mercado. A especulação que existe é que ele deve aí manter um tamanho um pouco avantajado pela potência que ele representa, né? Mesmo porque ele vai ter que ter um sistema de refrigeração bem eficiente para aguentar toda essa energia. Lembrando que se a tecnologia Vega surpreender, pode ser que a refrigeração não seja um problema tão grande, mas de qualquer forma, potência em computadores são energia, e energia é calor. Então o console deve continuar no padrão aí, meio gordinho, igual o Xbox One. Em 2017, todo mundo sabe que será lançado. Quando em 2017, não se sabe. Os pronunciamentos do próprio Phil Spencer a respeito do Xbox em seu Twitter, em várias localidades, onde ele informa, né, que os desenvolvedores estão ansiosos para liberar os seus jogos nas férias. Férias, a gente institui que férias, período de férias nos Estados Unidos é em dezembro, né? Provavelmente esse console seja mostrado na E3, ou pelo menos um protótipo dele, mas acredita-se que realmente seja lançado no período de Natal de 2017. Mas para chegar nas suas mãos, precisa desembolsar uma grana. O valor também é uma incógnita, houve especulações e já houve mudança de opiniões pelo próprio lado da Microsoft. Logo no começo do anúncio do Project Scorpio na E3 de 2016, pronunciamentos do próprio Phil Spencer indicavam que o Xbox seria um concorrente para PC e o seu preço seria de um equipamento premium. Phil Spencer aparentemente mudou essa ideia e informou que o Project Scorpio não veio para competir com PCs e sim manter aí na categoria de consoles. Continua sendo uma linha premium de console, já que será o console mais potente do mercado, mas ainda estará com a oferta do melhor custo-benefício, que é a proposta de um console. Sendo assim, os preços variam das especulações de 350 a 600 dólares para essa criança, né? Mas aí a gente deve, fazendo uma média aí dos especuladores, a gente deve chegar entre 450 até 550. Mas as nossas taxas de importação maluca, mais o lucro dos caras, deve chegar aí no mercado especulando-se de 3 a 3.500 reais para um console. O que identifica que seria parecido com uma máquina aí de entrada para PC, o qual eles são equivalentes. Equivalentes por quê? O Spencer está certo. O Scorpio não veio competir com o PC Gamer. O PC Gamer já atinge aí 11 teraflops, dependendo do volume de grana que o cara tiver. A gente tem processadores de última geração que estão saindo e a própria AMD vai lançar a sua linha Vega com até 16 GB DDR5. Então o PC Gamer continua bem à frente e o Scorpio não veio realmente para competir com a linha high-end de PC Gamer. A proposta da Microsoft é que o Xbox One e o Scorpio andem paralelamente, ou seja, não haverá nova geração, não haverá exclusivos para esse console, ele vai rodar todos os jogos do Xbox One e ele vai rodar os retrocompatíveis do 360. Provavelmente a dashboard continue a mesma, no entanto, a Microsoft vem trabalhando para aprimorar essa dashboard, já se preparando. Isso é deduzível pelo anúncio recente do Windows 10. Exatamente, o Windows 10 está envolvido na parada, né? Toda a linha Microsoft está cada vez mais unida
e o Project Scorpio aparentemente vai fazer essa união completa. Recentemente foi anunciado aí um Game Mode, né? Um modo game pro Windows 10, que é o que? Ele vai tirar os recursos desnecessários que estão utilizando no computador e vão maximizar somente para rodar o videogame, né? Essa estrutura é principalmente voltada para jogos UWP, que é adquiridos na loja da Microsoft. E o que que o Scorpio tem a ver com isso? Provavelmente o mesmo jogo do PC rode no Scorpio. Isso graças ao projeto Helix. Esse projeto é um conjunto de SDKs. Os SDKs são ferramentas de desenvolvedores que, em resumo, ele vai fazer o quê? Ele vai fazer que o mesmo conjunto de instruções funcione nas duas plataformas sem esforço, né? Isso aí é uma ideia muito mais comercial do que proporcionalmente melhor para nós games. Isso porque com o Scorpio alavancaria aí os jogos da Windows Store e os PC gamers talvez aí ganhariam um apoio melhor nessa loja, né? Por que eu falo isso? Ao contrário da plataforma Xbox, a loja do Windows 10 que vende jogos do Xbox não é muito bem preparada, precisa de maior maturidade, né? Um exemplo disso é Call of Duty Infinite Warfare, né? Onde a galera comprou o jogo pela Windows Store, foi jogar um multiplayer e não tinha ninguém. Não tinha ninguém, o pessoal foi jogar sozinho. O cara comprou lá e só tinha dois. Ele e outro cara buscando o mapa. Porque ninguém compra. Isso é verdade, é verdade. Ninguém comprou o jogo, aí não tem multiplayer. Então isso gerou-se um problema, ou seja, é um dos motivos que a loja tem uma imaturidade em relação também, por exemplo, Dead Rising 4 da versão do PC, que apresenta vários problemas aí gráficos de FPS, lentidão e algumas outras travamentos que acontecem no jogo. Então o WP não está maduro. O projeto Helix e o Scorpio deverá alavancar melhor essa tecnologia. E tudo isso nos leva a que já existem jogos para o Scorpio. Exatamente, Gears 4, Record e outros jogos que já foram lançados na Windows Store, em teoria, seguindo a lógica do projeto Helix. Provavelmente, quando você adquirir o seu Scorpio, você vai poder usar esses jogos que já estão lá, eles já vão rodar 4K. Então, provavelmente, os conteúdos de 2017 de toda a linha Xbox deverá rodar a 4K no final do ano. Então, se você pretende comprar um Scorpio, a dica que eu dou é que adquira licenças digitais da Microsoft. E se você já quiser preparando a sua biblioteca do Scorpio, você pode acessar kinguin.net/br. Lá já tem Gears of War 4, preço bacana, preço barato lá, e outras milhões e milhões de keys, jogos para PC, PS4 e Xbox. Usando o nosso código DETGEEK, você consegue 3% de desconto em qualquer compra no site, que já é muito barato, mesmo sem um desconto. Então corre lá no kinguin.net.br e boas compras. Mas e se você comprar em mídia física, né? Já que o Xbox One vai rodar os jogos do Scorpio e o Scorpio roda os jogos do Xbox One, é totalmente plausível acreditar que você vai conseguir utilizar a sua mídia física do Xbox One no Scorpio. Agora, poderá usar os 4K? Na teoria, quando você colocaria a mídia, ele já baixaria o conteúdo a mais para esse 4K. Isso será cobrado? Provavelmente não. Isso será parte do jogo e é um benefício do console. Então acredita-se que não haverá cobrança em cima disso. Outra dúvida também que para na galera em relação aos jogos é se teria exclusivos do Scorpio. Vamos entender o Scorpio como um PC high-end em relação ao Xbox One. Ou seja, um PC high-end ele roda todos os jogos da atualidade e um PC de entrada consegue rodar os jogos da atualidade, mas com menos performance. Então acredita sim que vão rodar as duas plataformas os mesmos jogos. No entanto, conforme os anos vão passando, é importante salientar que, devido à evolução gráfica aí dos jogos, é possível que as produtoras comecem aí daqui uns 2 anos a produzir jogos que rodem nele. Não serão exclusivos dele, mas infelizmente não rodará no Xbox One. Isso não é um exclusivo, isso é uma capacidade tecnológica que é inviável nos consoles mais antigos. Uma das promessas aí também desse projeto é trazer VR nativo para dentro dele. Ou seja, a Microsoft, o Xbox, vai introduzir a tecnologia VR, assim como já existe no PlayStation 4 Pro. Diferente do PlayStation 4 Pro, não seria um VR proprietário, né? Não seria HoloLens, por exemplo. O Scorpio ele seria compatível com o Oculus Rift ou o HTC. Essas duas marcas produzem para PC, que também seria compatível com o Project Scorpio. A especulação é que a compatibilidade seja maior com o lado do Oculus Rift. Por quê? Porque os SDKs são mais expansivos, né? Existe mais comunicação
comparação com o Windows 10 do que o HTC. Mas também não está excluído o HTC de funcionar no Scorpio. Pode ser que os dois funcionem também. Isso também depende de parcerias comerciais que não foram divulgadas pela Microsoft, mas a gente sabe que o Scorpio vai rodar esses carinhas. Outra especulação que se tem em relação aos controles desse novo console. Vão seguir a mesma linha dos controles do Xbox One? Será feita alguma reformulação? Será que merece um controle Elite, por exemplo? Já que você tem um console da linha Premium, você precisa de um controle da linha Premium. Outra possibilidade desse console, acredita-se que já que ele vai rodar os jogos lá do Projeto Helix, que é o WP, que vai rodar no PC, é que ele também tenha toda a possibilidade de um PC, incluindo teclado e mouse, muito pedido, muito aclamado por toda a comunidade de console, principalmente os entusiastas e adoradores de FPS. E pro Brasil, o que esperar? Ah, nada, nunca. Nada, nada. O Brasil tá fora do planeta, né? Isso é outro mundo. Se continuar nessa crise assim, a gente pode aí ter também um desfalque do Scorpio logo no lançamento oficial no Brasil. Mas com certeza você verá aí importados a quilos e a rodos, porque o produto é de interesse nacional da galera gamer sim. O Scorpio está saindo de uma promessa para se tornar realidade. Em 2017 essa realidade vai se integrar. Muita gente já está aguardando, esperando, poupando dinheiro para isso. Fique ligado, vai aparecer muita informação aí pra gente consumir, degustar e discutir no canal. A gente vai falar muito de Scorpio esse ano nos vídeos e também em nossas lives. E se esse vídeo desmistificou previamente o que você esperava do Scorpio, tirou todas as suas dúvidas e você fez se sentiu melhor com tudo que foi falado, deixe o seu like aí, assine o nosso canal, participe dos nossos grupos de Xbox One Tech, PlayStation 4 Tech, PC Gamer Tech, participe também do space.wig.com.br, nosso fórum aí de discussão. Eu sou o Gotkozzi e até a próxima.